O PROCON realizou um dia de renegociações para consumidores endividados. O atendimento foi na Praça Central da cidade de Teófilo Otoni. O dia de renegociações foi no Centro Cultural da Prefeitura, na Praça Tiradentes, em Teófilo Otoni. Há 3 anos, Aldair tenta pagar o que deve à operadora de cartão de crédito. Após várias tentativas e muita paciência, ele aproveitou o evento para pôr fim à dívida. Essa é uma oportunidade única que está tendo, então o pessoal tem que aproveitar e chegar junto aqui na Praça Tiradentes mesmo. Fiz várias tentativas e os juros são muito altos, então não dá para a pessoa fazer essa negociação diretamente com a instituição. O atendimento com os funcionários do PROCON foi rápido. Daqui saíram acordos com instituições financeiras. A Ordem dos Advogados do Brasil apoiou a iniciativa do Renegocia TO. É esse programa de regularização do crédito. Isso é muito importante para restabelecer a condição do cidadão, das pessoas, de comprarem, de negociarem e do aquecimento da economia. O Renegocia TO é uma ação do PROCON de Teófilo Otoni com base no programa federal Desenrola Brasil. Além das ações focadas em instituições financeiras, nível estadual, federal, as pessoas podem renegociar também as questões junto ao comércio de Teófilo Otoni. Basta que procure o PROCON a partir de segunda-feira. O diretor do PROCON diz que o Renegocia TO é uma oportunidade das pessoas recuperar o crédito para as compras do final de ano. Na verdade, o PROCON, ele busca, em primeiro momento, resgatar o crédito do cidadão. E isso certamente vai fazer com que, ao chegar na ocasião de final de ano, né, das vendas de Natal, os consumidores estejam com os seus nomes limpos e possam estar fazendo suas compras, né, com responsabilidade. Após o Renegocia TO, quem desejar resgatar o crédito pode contar com o apoio do PROCON para fazer as negociações, segundo Yuri. Ou a pessoa pode procurar a sede do PROCON no City Shop no decorrer dos dias, que enquanto vigorar o programa Desenrola Brasil, nós vamos estar orientando a população com relação a esse importante projeto do governo federal, que é para resgatar o crédito do cidadão e recuperar a dignidade das pessoas.